Ainda com o nosso programa Bronca Pesada, e nós vamos agora à fronteira com o nosso repórter Gerson Salles, mostrando os danos ambientais que a hidrelétrica está causando ao rio Oiapoque. São inúmeros, mas nós vamos acompanhar agora o repórter Gerson Salles com detalhes. Expedição TV Cidade, Bronca Pesada, Conexão Popular. Depois da saída do município de Oiapoque, agora nós chegamos aqui na Cachoeira Gran Roche. Genival, aqui é o local aonde está sendo construída uma hidrelétrica. Exatamente. Nós paramos aqui do lado, desse lado aqui, que é conhecido como a Pedra da Lusa. Então aqui é onde faz os transbordamentos da mercadoria que vai para Vila Brasil, que vai para Ilha Bela, até Cabo Pique, do lado francês. Então, as canoas chegam aqui onde nós estamos e tem uma outra canoa do outro lado que pega a mercadoria para levar rio acima. Transbordo, é o transbordo. O transbordo da mercadoria. E bem lá onde vocês podem ver, daquele lado ali, é onde está sendo feito a hidrelétrica. Construída hidrelétrica, né? Coloca um pouquinho a imagem, mostra um pouquinho lá, olha, nós estamos vendo já até uma retroescavadeira, um trator ali, ó. Coloca lá um pouquinho a imagem. E esse é o local que está sendo construída a hidrelétrica. E falando em danos ambientais, a empresa em si, ela já colocou alguma pauta sobre esse assunto? Olha, que eu saiba, assim, do município do Oiapoque, não fizeram assim uma audiência pública para dizer realmente. Eu participei de uma reunião onde eles falaram que eles fizeram até uma ata, mas eu pessoalmente desconheço, porque todas as reuniões que foram feitas eu tentei participar e até hoje, que eu saiba, não. E nós não temos, hoje para subir o rio, nós só podemos subir do lado francês. Lado brasileiro não vai existir mais. Do lado brasileiro, onde era justamente o que passava, que é chamado de Petit Montagne, é onde está sendo feito a hidrelétrica. Eles prometeram, na época de uma reunião que nós fizemos com eles falaram que iam fazer um elevador, que iam fazer um bocado de coisa e até hoje nada. Não tem elevador, não tem nada. Até agora nada. Então, olha, com exclusividade para a TV Cidade, Conexão Popular, Heraldo Trindade, Belaí Júnior, Bronca Pesada, nós estamos bem no centro, na Cachoeira Gran Roche, e o que a gente percebe é que a empresa aqui que está construindo a hidrelétrica, ainda ela não colocou a pauta, uma audiência pública para tratar junto aos pescadores, ribeirinhos, a própria sociedade, os ambientalistas que existem aqui, o turismo que é muito forte, e aí fica essa pergunta, esse ponto de interrogação. E diga de passagem que se os franceses eles taparem lá, impedirem, por exemplo, de subirmos o rio Oiapoque, a gente tem que puxar aqui por cima das pedras e não é todo mundo que tem condições de puxar uma canoa de 10, 12 metros por cima dessas pedras, porque aí tu tem que ter 15, 20 homens para puxar uma canoa. Por exemplo, essa minha canoa aqui tem 14 metros. Eu não tenho condições, eu e mais dois, por exemplo, puxar em cima dessas pedras aqui. E eles lá prometeram que iam colocar um elevador, iam fazer todo um sistema para subir o rio. Não tem, até agora não tem a obra, não existe a obra. Não existe. É um elefante branco. O elefante branco, olha, tá aí a situação que se encontra essa construção dessa hidrelétrica aqui no município de Oiapoque. E vamos subir, vamos mostrar lá de perto como é que está sendo essa construção. Vamos lá, Genival. Vamos mostrar lá de perto como é que está sendo feita essa construção dessa hidrelétrica com exclusividade aqui no TV Cidade. Amapá. Situação muito inusitada. Coloca aqui um pouquinho a imagem aqui, olha. A cachoeira bem aqui ao lado, né? Onde muitos turistas franceses, brasileiros vêm tomar seu banho, passar o domingo, final de semana. Mas aqui não existe coleta de lixo. Olha a situação que se encontra a Cachoeira Gran Rocher. Olha a quantidade de lixo bem no meio da ilha, né, dessa cachoeira aqui. E ali ao fundo é a hidrelétrica que está sendo construída e os impactos ambientais, eles já começam a surgir bem no meio aqui da fronteira do Brasil com a Guiana Francesa, na Cachoeira Gran Rocher. É lamentável, mas é realidade. Coloca aqui um pouquinho a imagem com exclusividade para o TV Cidade Amapá.
Agora nós vamos mostrar com exclusividade as imagens aéreas de tudo o que está acontecendo aqui na Cachoeira Grand Rocher, com exclusividade para o TV Cidade Amapá, Conexão Popular e Bronca Pesada. Nós chegamos agora aqui em uma comunidade chamada Prainha, uma comunidade ribeirinha junto ao rio Iapoque, do lado brasileiro. Aqui, como vocês percebem, aqui algumas residências, algumas casas aqui dessa comunidade, né? Alguns pescadores, ali tem uma senhora ali, olha, já chegando também, moradora aqui desse distrito. Uma prainha, uma comunidade em si. Estamos aqui com um pescador também, aqui, um pescador artesanal, né? E como vocês percebem, olha lá o fundo. Coloca a imagem ali de fundo, né? Ali é a construção da hidrelétrica. E isso já vem trazendo transtornos para cá, para essa comunidade. Como é seu nome? Meu nome é Carlos. Ô Carlos, dormir já não dá mais, né? Não. Dormir é complicado. Tanto de dia como à noite. Barulho. Barulho, muito barulho. À noite, motor também que passa aí toda hora. Aí vai até transformando a areia em barro, porque vai levando com tudinho. Aí tudo isso aí é impacto que a gente estamos sentindo da natureza, fora a lama que está tomando conta da praia. E muitas coisas, o peixe está desaparecendo. O peixe do rio, né? Sim, do rio, está desaparecendo. Sim, é pescador? Sim, a gente pesca. O peixe? Está vendo aí, pedindo material, tá? E o peixe? O peixe está indo embora, porque não tem como ficar. Qual é o peixe que vai ficar com uma zoada dessa? A gente não está acostumado com essa zoada aí. Aí ele vai embora. O ano passado, uma época dessa, a gente pegava peixe aqui. À vontade. À vontade. Hoje você coloca, olha, você coloca um tramalho aqui para pegar um peixe, você não chega a pegar. Pra... Quase um milagre. É, pega aquela quantidade bem pequena e isso não dá nem para a população que está aqui. Quantos moradores são aqui na comunidade? Somos 5, nós somos 11 em tudo. Aqui é só aqui. É uma família? Não, nós somos só uma família, assim. Mas cada qual tem... Tudo parente. É, tudo parente. Então, normalmente tem 5 casas. Sabe. Venha mais um pouquinho pra cá. Traz aqui um pouquinho a imagem, que a gente vai pegar essa imagem de fundo aqui, ó. Olha aqui, ó. Coloca lá a imagem, olha. Os carros lá transitando, a fumaça lá no local da obra, né? E propriamente dá essa situação, traz esse transtorno. Vem pra cá um pouquinho. O que a gente queria perguntar pro senhor... que é de suma importância e que a gente precisa ter essa ciência, a empresa já veio conversar com vocês sobre indenização, danos ambientais, um projeto de conscientização ambiental e também sustentabilidade ambiental, algum tipo de projeto a empresa está beneficiando a comunidade de vocês? Nada. Tivemos uma promessazinha, mas não é as pessoas grandes, sabe? É, o trabalhadorzinho vem aqui com nós, aí diz que não são culpados de nada. Essa já está quase um ano fazendo a hidrelétrica e até agora... 2 anos. Até agora não trouxe nenhum benefício para os pescadores, as comunidades ribeirinhas. Nada. Nada. O que a gente tem é o sacrifício, porque, por exemplo, a gente puxa a canoa por aqui, agora tem que arrodear, do jeito que a gasolina está cara, e quando a água está muito... A água tá, o inverno chega, ninguém pode passar.
Eu não vou falar nem no meu nome como jornalista do TV Cidade Amapá e também do Instituto Internacional de Comunicação da Amazônia, mas eu vou falar como ser humano nesse momento. Você vê uma obra aqui atrás de milhões de reais, talvez bilhões de reais, sendo construída, trazendo grandes impactos ambientais, principalmente para as comunidades ribeirinhas, e você não trazer benefícios para essas famílias que dependem do rio, dependem da agricultura, dependem das frutas que ficam nas árvores, às margens do rio Iapoque. Isso é quase lamentável e muito triste para você. Porque o nosso costume aqui, como nós estamos aqui, todo mundo foi criado aqui. Nasceu aqui, foi criado aqui. A gente tinha uma vida diferente, uma vida fácil, mais abundante. Por exemplo, você pegava uma tarfa, dava uma tarfada aqui nessa sombra à noite. Tinha peixe. Já estava o almoço pronto. Agora você vai fazer o quê? E a gente até percebe, daqui a pouco nós vamos colocar as imagens até dos cachorros daqui. Vamos caminhando aqui? Vamos caminhando? Traz aqui um pouquinho a câmera. Traz um pouquinho a câmera aqui, que é uma situação gravíssima. Bela e Júnior. Bronca pesada. Nós devemos colocar na pauta a importância do valor humano que está sendo esquecido aqui na fronteira do Brasil com a Guiana Francesa. Nós temos uma obra bilionária, menos de 60 metros, e nenhum funcionário e nenhum responsável pela empresa, até o exato momento, conseguiram beneficiar famílias como do seu José Carlos. É triste, é lamentável, mas é a realidade, com exclusividade, aqui no TV Cidade. Traz aqui um pouquinho a câmera. Vamos aqui com o seu José Carlos. Traz um pouquinho. Vou falar aqui com essa senhora. Como é seu nome? Inês. Dona Inês. Eu nem sei. A senhora nem sabe mais a sua idade. Quanto tempo a senhora mora aqui? Como... Eu moro tantos anos aqui na praia. E a senhora vê uma situação como essa, com a sua idade, não consegue nem dormir? Não. De tanto barulho? É, de noite barulho. Nenhum funcionário dessa empresa conseguiu trazer um alimento para a senhora, trazer um bem-estar, uma comunidade, um conforto de vida para a senhora. Até agora nada. É triste, né? É rir para não chorar. Aqui, olha, Dona Inês, uma moradora daqui da comunidade, Prainha. Tá aqui, olha. É uma imagem real, verdadeira. Que isso precisa ser debatido. Essa situação aqui tem que ser debatida. Belas Júnior, que o senhor possa cobrar aí pelo Bronca Pesada, Heraldo Trindade, pelo Conexão Popular, que tenha uma audiência pública. Olha, aqui do lado do seu Carlos dos Santos, olha essa situação aqui, olha. Mostra aqui o animal. Mostra esse cachorro aqui. Olha aqui a situação dele. Olha o estado que está, se encontra um animal como esse aqui. Traz aqui um pouquinho a imagem. Traz um pouquinho aqui a imagem. Vamos mostrar outros cachorros aqui. Se não tem alimentação para o próprio pescador, porque o peixe sumiu, imagina para o animal. Olha aqui a situação desse cachorro aqui. Olha aqui. Aparecendo a costela dele. Olha aqui, ó. A costela. Mostra aquele outro lá. Mostra esse outro bem ali, ó. Olha a situação aqui do cachorro. Mostra aqui. Coloca a imagem aqui. Coloca aqui. Confere quantas costelas estão aparecendo nesse animal aqui, ó. De tanta fome que ele está passando. Olha esse outro aqui, ó. Mostra aí. Isso é com exclusividade para o TV Cidade Amapá, Conexão Popular, Bronca Pesada. Os animais aqui ribeirinhos, que dependem também dos alimentos que são pescados pelos pescadores aqui dessa comunidade da Prainha, passando fome. E real. Porque não tem alimento, não tem mais peixe no rio. Agora nós estamos aqui numa comunidade chamada Prainha 1, que fica em torno de mais ou menos uns 150 metros da hidrelétrica. Estou aqui ao lado do senhor Raimundo. Senhor Raimundo, quantos anos o senhor mora aqui, senhor Raimundo? 60 anos. 60 anos, é um morador, né? Ribeirinho, da comunidade ribeirinha, pescador. E o senhor já está sentindo os impactos ambientais sobre o rio Iapoque devido à construção da hidrelétrica? Sim, eu gosto dessa água que dá costeira, aí a praia toma conta da lama, tudo. Aí a falta do negócio do peixe, que está meio falhando. Está triste o negócio. Está triste aqui. Peixe na panela. Peixe na panela. Água tem. Tem. Água tem para colocar o peixe. Água tem para colocar o peixe. Mas o peixe? O peixe não tem. Tá. O senhor acha que esse problema é devido ao quê? Acho o problema devido à água aí.
água e a mexedeira da cachoeira, a barragem. Algum funcionário da empresa, propriamente a empresa, já veio dialogar, reunir com vocês, falando de danos ambientais, indenizações para as comunidades ribeirinhas? Para mim ainda não chegou ninguém aqui falando, não. Não sei se caiu o pessoal, mas para mim ainda não. Cestas básicas. Cestas básicas da NEM. Já vez que passaram aqui, mas não foi nem isso, gente. Nunca veio nada da empresa? Não. Nem se reuniu com você? Só mais água que trouxeram para nós aqui, água. Água mineral? Mineral, sim. Para beber água? Beber. Sim. Só água? Só água. Fora isso? Fora isso, claro. E o que o senhor quer que aconteça? O senhor precisa de apoio da empresa para vocês sobreviverem? Não, mas talvez aqui acolá, né, alguma coisa, se der, né, a gente aceita. Estamos bem no meio do rio Iapó e... Traz aqui um pouquinho a imagem. Vamos encostar aqui e falar com um pescador aqui, artesanal aqui dessa região de fronteira do Brasil com a Guiana Francesa. Em primeiro lugar, uma boa tarde. Bronca Pesada, TV Cidade Amapá, com exclusividade, conexão popular. Como é seu nome? Manuel. Seu Manuel, nós estamos fazendo uma matéria para saber como se encontra o rio Iapoque, né? Nós já temos aí uma ciência que o peixe está sumindo e a gente veio verificar. É verdade que quase o peixe não existe mais no rio Iapoque? É verdade. Tem pouco peixe que a gente já pega. Antigamente pegava muito peixe, hoje está muito fraco a pesca. Ah, entendi. Então, está aqui, olha, um relato dos pescadores, do pescador. Como é seu nome? Emanuel. Manuel. Da pesca mesmo, que me assustando de dentro da minha casa, da pesca. Daqui de dentro do rio Iapoque, então um problema é esse aí, não é? Pegou algum peixe? Peguei, tá até aí o peixinho. Mostra aqui um pouquinho pra gente aqui, ó. Tem, pegou um peixinho aqui, conseguiu pegar, ó. Fugiu, tá aqui, ó. Conseguiu pegar o peixinho aí, ó. Qual é esse peixe? É o cumaru. Vai pra panela. Vai. Meu moço. Cozidão. É, um cozidão. O caldo. Caldozinho. Mas você quer que o rio ele permaneça realmente preservado, né? É, tem que preservar. Se a gente não preservar o rio, o peixe vai faltar mais tarde para todo mundo, né? E aí vai ter dificuldade de levar comida para casa. Positivo, tem dificuldade. Tem que ter essa conscientização ambiental. Tem que ter consciência, né? Todo pescador tem que ter consciência do que ele trabalha, do que ele vive e dar o alimento para dentro da sua casa. Tá. Então, uma boa pesca aí para você, seu Manuel, pescador aqui da fronteira do Brasil Guiana Francesa. Ele tá falando que o peixe tá escasso aqui também, né? Mas ele conseguiu pegar um peixe aqui e vai levar para casa. Aquela música do Sá Guarabira, né? O homem faz represa, diz que tudo vai mudar. Muda a rota da água, né? Muda a rota da água.
E a situação é essa que você vê no vídeo. Você lamentavelmente assiste aqui no programa. Olha, isso aí não é para ser um centro. As represas, a cachoeira vai se acabar. Isso aí vai virar pântano, é exemplo do que aconteceu lá em Ferreira Gomes e Porto Grande, né? Agora, que eu acho incrível que isso não é dano ambiental. Eles fazem uma enorme hidrelétrica, derrubaram lá árvores. Lá em Laranjal, lá em Porto Grande, você vê um cemitério de árvores, né? Você vê um cemitério de árvores lá em Uiapoque. Aí o homem tá lá, as redes de pescar, todas penduradas lá, porque não pega mais nada. O rio deixou de ser. Porque antes, o que que essas pessoas faziam? Elas viviam do extrativismo. Hoje elas vivem do quê? Do que elas vão tirar? Era o apaião, açaí, pescar, era uma caça, foi ali o Ribeirinho, morava ali naquela área Ribeirinho. Aí vem lá a empresa e vai arrancando eles de dentro das suas áreas, do seu local. A maioria nasceram e se criaram, são coisas que vêm, áreas que vêm passando de pai para filho. Aí o cara entra lá, pede reintegração de posse, diz que eles são donos, não é? Já assisti essa cena. Eu lembro que eu fui aqui na comunidade de Alto Alegre, que eles tinham um documento da época do paleógrafo lá. E aí a empresa chegou lá dizendo que as terras eram deles, estavam pedindo reintegração de posse. Meteram o motosserra no meio da noite, botando o povo para correr. Eu até fiz essa matéria lá, pegando fogo, batendo em gente, né? Porque o que essas empresas grandes fazem? Eles contratam, vão lá, com o juiz, consegue lá a reintegração de posse, né? O juiz não vai nem lá. Aí eles vão lá, pegam os policiais e vão lá para derrubar. Já vi e mostrei aqui nesse programa. E tá aí, ó. Você viu alguém falando desse desrespeito, desses... nós tivemos que mandar aqui, a equipe aqui do Bronca Pesada, do TV Cidade, cestas básicas, porque o repórter identificou, não sei cadê a matéria em que aparece a doação das cestas. Eu vou mostrar já, coloca logo na tela aí, prepara. Não é?